E aí, tudo certo? Daqui com mais uma live. E vamos pra taverna. Que eu acho que vai começar daqui a 20 minutos, né? Mas antes disso, a gente vai aqui jogar um pouco com um deck de dragão chamado Dragon Warrior. Aliás, não, vou mostrar o renovado deck de Drago Priest do Wild. Transformamos nossa maldição em uma vantagem. Ok. Enquanto isso, dá 2 horas. A gente tanta. Controle contra controle. Vai ser muito ruim se ele tiver o Draco do Crepúsculo, cujo também eu tenho. Eu vou ter 9 cartas. Não. Não. Eu vou ter 8 mesmo. 8, 7, 8. Bora, bora, bora. Aliás, eu enganei, né? Esqueci que devia ir pro Drago Priest logo, mas acho que aqui tá bom. Sabia? Thank you.
pior jeito possível. Só vou aguentar aí, eu quero que se foda. Quebra-noite vem muito bem agora. Eu vou quebrar a noite do maluco. Mas o Temporus veio muito ruim. Essa maldição se tornou nossa maior vantagem. Ímpeto temerário. Insetos intrometidos. Eu tenho muito turno 8, né? Isso é meio ruim. Que obrigação de jogar isso aqui. Tenho nada pra fazer dessa porcaria. Cuidado. Vê o top deck isso aí. Vou ter que fazer meu DK agora. Ou o Draco Primordial, se pá. Não tinha nada pra fazer de verdade. Uma boa carta. Que eu tenho uma mana ruim, né? Vou continuar removendo até a morte aí. Nesse pau Warlock só tem. Só tem uma. Eu acho que só tem o que mesmo? Eu acho que só tem uma égua. É isso mesmo, uma égua. Pode jogar ametista agora. Ou não. Eu conforme. Eu não travou nada. Isso era muito ruim, né? Mas eu vou ter que fazer. Eu sonho. Eu mando esta peça. Ok, né? Balanceado. Muitas emoções.
Ele tá muito agressivo agora. Ganhar assim, é. Se ele matar todo mundo, eu tenho outro DK. Eu tô tankando muito dano dele. Sei que ele tem aquele taunt gigante. Eu ganho. Que isso aqui, o mais ímpeto temerário. Eita porra. Ainda pode colocar o provocar. Ih, queimou o Gudan. Foi bom. Bora, velho. Coloca o 7-7. Não colocou, ganhei. Não teve o 7-7, melhorou pra mim. Não ia jogar isso, mas ímpeto temerário. Tá vendo? Disputei uma boa partida com o par. Ele me deu muito dano, colocou muita pressão, mas. Tive sorte nas emoções, Lute Rei, Sera, Quebra-Noite. Que foi muito bom, muito essencial. Não é? É isso aí. Esse deck pode gerar muito valor. Se pá tiver sorte, né? E ele teve muita sorte que tô colocado muita pressão em mim. Não é? Brilhantron ajudou demais também. Que bom que eu ganhei, né? 6 minutos para 2 horas, eu vou dar tempo de mostrar. Novo deck de dragão aqui. Que eu tirei umas 2 cartas aí. E eu coloquei uma carta 2/2 que com o dragão na mão descobre um feitiço. Esqueci até o nome da carta. Uma visão nas chamas, é assim que ela fala. Uma visão nas chamas. A luz trará a vitória. Não, pode vir uma coisa mais cara, né? Isso aqui ajuda? Será? Não sei. Opa. Aí eu gostei. Aí, ó, era isso aqui que eu coloquei. Coloquei 2 dessas e tirei algumas coisas. Eu lembro que eu tirei um fogo interior, né? E outra coisa lá pra eu colocar 2 dessas. Nossa senhora. Tem que comprar a carta aqui, senão eu me foda. Mas, hein? Ah, meu irmão, agora meu quebra-noite vai me fuder muito. Jaca do Diaba! Com licença, você está pegando fogo.
tchaca do chama. Aqui eu já não vou ganhar. Vou quebrar a noite no veio cedo. Mas aqui eu... mostrei. Mas vamos jogar uma partida boa aqui. Quando o adversário começa com a mão muito boa, você não tem chance. Então é melhor não perder tempo. Isso aqui foi bom. Quero só o dragão. Vou descobrir um feitiço. Nas chamas. Se pá, eu tomo controle. É controle? Olha o quebra-noite aí. Vai me condicionar muita coisa. Não tem nem o que pensar, né? Não preciso de dano mágico nesse deck. Minha nossa. É agressivo. Que usa essa merda aí, né? Quebra-noite mata geral aqui. Mas não tô nem aí. Eu vou matar quem, rapaz? Você tá doido, é? Eu vou receber 8. Vou colocar o Draco, mas... prefiro adiantar isso aqui. Só que ele tem outro Loa. Devia ter jogado aquilo no mesmo turno disso aí. Bom, isso aí não é muito ruim. Fazer isso, mas eu acho que não é uma boa. Por isso eu faço isso. No próximo turno eu posso fazer isso, né? Esse provocar gigante aqui, ó, custa 5 ainda. Olha, ele tem isso no Zolok. Acho que eu vou descobrir mais cartas, eu tenho 8k. Eu vou ter 9 no próximo. De qualquer jeito. Ih, rapaz. Acho que eu tenho que remover isso logo. Não preciso de carta agora. Vou estar tranquilo. Você consegue controlar desse jeito? Não tem como. É, isso aí é bem ok. Lembra que eu posso fazer isso aqui.
agente secreto abra o caminho. Nossa, nossa, nossa. Isso aqui vem isso, isso aqui vem aqui. Rapaz. Impositor abissal, carta foda pra caralho, olha isso. Isso. Causador de dano era inimigo. Pô, se tivesse 3 de ataque eu ia ganhar. Mas não. Eu vou botar pressão no maluco. Ótimo. E então, uma boa carta. Tem que matar isso aqui com isso aí. Colocar um provocar na frente, eu ganho de qualquer jeito. Tenho que humilhar desse jeito, há 200 formas de ganhar. Pronto. Isso é um deck. Deck desgraçado esse deck. É um puta deck. Permito você craftar. Vou até mostrar ele agora, que a gente já vai entrar na taverna. É um puta deck. Posso ficar jogando o dia todo com ele, que eu não vou me estressar, nem se eu perder. Ele te dá muita coisa boa. E é muito divertido também. É o melhor. É o melhor deck, na minha opinião. Ah, ele aqui, ó. Pode copiar, né? Tirei um fogo interior, né? Deixa esse ser aqui. Tinha tirado outro. Outra coisa, né? Uma carta lendária. Mas o resto tá tudo aí. Mint Rage Controller. Drago Priest Sacerdote. É baratinho, né? Você não precisa ter Elite Rei. Só a Isera que ajuda demais. Você pode substituir Elite Rei por uma carta aí, qualquer. Que seja dragão, né? Dragão Sonolento. Dois dragões sonolentos entram no lugar de 2 lendários, que o baralho fica mais barato, né? Você tem que ter isso aqui, né? Pelo menos. Mas o resto é isso aí. E se você gosta de jogar no livre também, tem isso. Caralho. Olha a taverna aí. Abriu 2 horas. Horário normal aqui no... né? E abriu também no... E 3 horas do horário daí, de Brasília. Aqui, ó. Ganha um pacote pela sua primeira vitória. Tá. O clássico. Vamos ver aqui, ó. Troca de presentes. Grande Papai Noel jogando caixa no campo de batalha. Recebeu um presente toda vez que esmagar a caixa do oponente ou a sua. Ué? O quê? Esmagar a caixa do oponente. Receba um presente toda vez que esmagar a caixa do oponente. Ah, então essas caixas têm último suspiro. Receba um presente ao seu oponente. Caçador. Caçador mid-range. Se você fala esmagar, quer dizer caçador. Ah.
Vamos lá, irmão. Ok. Hiena carniceira? Não. E também isso aqui. Tirar o que aqui? O resto é isso aí, né? Os botas seria uma boa também. Vamos ver qual seria o melhor tipo de deck. Sacerdote, oh, troca o ataque pela vida do Lakai. Ser 4, né? Ih, rapaz, é 0/4. Não posso silenciar meu próprio Lacan, né? Exatamente. Meu Deus. Ótimo. A vó bandosa. Opa. Como é, rapá? É... Você recebeu um presente. Foda-se. Descobri um tesouro aleatório... Custa reduzido. Ele é muito controle, eu acho, né? Meu irmão, eu vou meter a pica nesse maluco aí, ó. Atividade. Depois eu recebo o presente dele. Meu Deus, vai congelar a porra toda, fúria de dragão. É, todo mundo recebe um presente, né? Ok, né? Que bom, que bom. A fúria da fúria. Ok, né? É o quê? Como é? Você deu presente roubado ao jogador atual. O quê? Ao jogador. Você deu um presente roubado ao jogador. Se é ele que matou essa desgraça, é ele que pega. Ah, entendi. Meu Deus. Inimigos aleatórios na mão do seu oponente. Melhor. Ok, tá bom.
pode remover tudo de novo. Não tem mana pra nevasca. Isso aqui é um presente, né? Presente roubado. A mão do jogador atual. Mas ele recebeu da minha da caixa do meu lado do campo. Porque todo começo de turno de cada... Olha o jogador atual. Para cada o quê? Ai, meu Deus. Card na mão. Porra. Agora que ele custa 6, né? Que bom que ele não jogou. Bem-vindos ao inventário. Esse Papai Noel aí tá... Porra, que filho da puta, meu irmão. Só miséria. Que dentes grandes tem. Puta que pariu, velho. Eu queria o buff, senão eu teria mais chance de ganhar. Golpe flamejante, custando 0. Custa reduzido. Custa reduzido pra mana aleatória. É. Eu acho que é. Custa reduzido em 5, eu acho. Quatro barra dois. Meu Deus. Ah, meu irmão. Vou jogar isso no décimo turno. Tem outro elemental? Ok. Tô de boa. Ah, olha só que merda, velho. Porra. Tô muito fodido, velho. Meu Deus. Que ótimo. Ótimo. Deu muita sorte ter comprado isso aí. Golpe flamejante, né? Isso é bem ok.
jogar coisa muito forte, eu dou isso aqui. Quero que se foda, né? Nossa senhora. Nossa senhora. Estou 5 menos. Dei muita sorte, velho. Dei muita, mas muita sorte. Que desgraça. Ajudou demais essas férias. Pô, se fosse isso aqui, seria foda pra caralho. Mas tá bom. Não vou perder meu tempo. Não é? Abre essa merda. Não perco meu tempo mais. Não perco meu tempo mais. É uma época dourada. Tá. Veio bosta como sempre. Perco meu tempo mais. Então é um presente 0/4. Quem mata os do... quem mata primeiro é quem recebe. É um presente bem bom até. Certinho, viado. Puta merda. Mas que bom, né, que eu ganhei logo esse pacote. Não ia me fuder geral. Raros momentos que eu tenho sorte na minha vida. Que é geralmente o adversário que tem sorte demais. Diga-se de passagem. Vou nem perder meu tempo. Vou meter a minha vovó bondosa. Meu Deus. Já vai receber presente. Papai Noel é fudido aí. Essa santa que tá passando por aí. Só ele recebe, né? Tá ótimo. Tô nem aí. Agora eu não quero ganhar mais nada, só quero descobrir os presentes.
Minha Nossa Senhora. Foi bom até. Que isso, mano? Só ele que recebe, né? Não, vou receber o meu também. Agora você fica sem ataque. Que isso, meu irmão? Escudo divino. Bom. Tem que mover essa merda logo pra não afetar isso aqui. Verdade, o bruxo tem muito disso. Mas eu quero pelo menos receber um, né? Receber um, pelo menos. Fica aqui sem receber nenhum. Ele tá recebendo muito, velho. Eu quero receber um, pelo menos. Deixa eu receber um, pelo menos. Porra, eu só quero receber um, velho. Quero receber um, pelo menos. Se eu não receber um, eu vou ficar muito triste. Vou parar a live agora se eu não receber um. Se eu não matar uma caixa dessa. Tem que matar esse fungimante logo, mano. Porra! Tá ótimo, tá ótimo. Foda-se. Foda-se muito. Que será que é? Uma porra dessa aqui. Vambora. Vamos receber muitos presentes. É, o bruxo é uma boa mesmo. Destruir os lacaios aliados. É isso aí. Bruxão. Pacto sombrio, né? Ok, bota mais um desses.
Corrupção. Destrua um lacaio. E colocar um profanar pelo menos, não. Vou profanar sua alma. Pronto. Troque. Isso aqui. Isso aqui, né? Eu não quero ganhar, só quero receber meus presentes. Você deu de uma lacaia. Não. É, aquele custou 6, né? Destrua um lacaio. Isso aqui. Destrua um lacaio. Último suspiro. Invoque ele novamente. Isso aqui é bom. Não. Deixa eu ver. No lacaio de vocês. É, eu posso. E o fungimante, né? Cadê ele? Pô, isso aqui seria. Desgraçadamente também, mas. É. Melhor isso. Ok, eu troco com o cubo carnívoro aqui. Nada, né? Delicioso puja-aranha. Finalmente uma taverna boa, né? Tenho que proteger a isso aqui veio bom. Fungimante não veio tão bom assim nem pra falar. Mas o poder esmagador vai esmagar o desgraçado. Eita porra, é o token, tokenzeira. E não pode atacar agora, né? É, então eu vou meter isso aqui. Nossa senhora. Nossa, nossa. Aqui é o Gamei. Olha isso. Meu Deus. /4, depois ele morre. Só que não. Uma morte terrível.
Ele vai morrer primeiro, né? Mano, vou fazer uma carta lendária ainda. Mas eu vou deixar pro meta do ano que vem. Inimigos aleatórios. Eu quero ganhar o presente e jogar logo. Meu Deus. Foda-se. Ele adiantou meu um presente aqui. Ele pensou que ia atacar logo. Devia ter. Devia ter, não sei. Calma aí, deixa eu ver a missão aqui. Porra, eu ia cancelar essa desgraça. Depois eu vejo a missão. Pacto sombrio. O fogo pra tirar alguma coisa. Feliz véu de inverno. Custo 2 é ok. Isso aí é bem ok. Tá ok. Acho que eu vou meter aqui, ó. Shogal. Carta lendária tem o nome próprio do personagem, né?
Essa carta me dá muito nojo, velho. Eu nunca usei essa porra, hein. Eu acho que o custo é reduzido em 5. É isso mesmo. O custo é reduzido em 5. Eita! Tá vendo? Custo 3. Custo 3. Tá vendo? Porra, não posso arriscar isso aqui, né? Ruína. Não. Era fazer isso aqui. Delicioso pus de aranha. Delicioso pus de aranha. Nossa, que presentes. Delicioso pus de aranha. Em turno 10 eu faço isso com isso. Vixe, jogou bem pra caralho. Você encontra uma coisa melhor. Você é louco, tô nem aí. Uma sombra. Que maravilha, velho. Impacto. Consigo de mago e de bruxo, né? Ah, tá, entendi. Porque... porque se eu mato dele, eu consigo de mago. Se eu mato o meu, é de bruxo. Vai matar meu lacaio com certeza. Mas esse aqui eu uso pra aquela merda lá. Ou não. Depende do que vier aí. Eu tenho que voltar para mamãe e ver. Quero de bruxo agora. Oh, meu Deus. Oh, nossa senhora. Meu irmão. Bom, esse jogo não acaba nunca.
Vai acabar já já, irmão. Ah, muito engraçado você, né? Vai acabar alguma vez. Mas eu tô me divertindo com meu camarada aqui. Até a fadiga. Não sei se ele tem decano. Eu só tô chateando o cara, né? Meu Deus. Alguma vez vai ter que acabar, né? Eu quero outro Ignipacto. Pacto. Quero outro Ignipacto. Passei o turno, mas eu vou querer no próximo, né? Eu vou querer o presente do mago. Vou usar isso aqui. Que, irmão? Vai tomar no cu, viado. Puta que pariu. Vou matar ele de dois Ignipacto, velho. Nossa. Não sei. Sim,
Meu Deus. Meu Deus, cara. De novo. Porra, não veio o Trigo Impacto só de sacanagem, velho. Porra. Ganhou uma bela armadura. Ganhou uma boa armadura. Ganhou uma boa armadura. Pegando impacto agora, eu sofro. Eu abri ele para ele pegar agora. O que fazer? Devia ter feito isso, né? O que fazer? Porque se ele fazer isso, vou jogar um golpe agora. Vinte e seis. Acho que eu vou ganhar, né? 9. Mas ganhei, pô. Tô vacilando aqui. 9 mais 7, 16. Vai, porra. Que é de Karazhan. Jogar de novo. Você vê vários presentes. Nesse eu queria humilhar, mas no próximo eu vou receber mais e mais presentes. Eu quero receber um DK de presente. Agora é só Mirro. Mirro presente. Eu sou o seu pesadelo. A mão tá muito bola. Só passou o turno. Vai, viado. Relaxa. É uma festa. Então. Ai, puta merda, hein? Eu pesca livro. Puta que la merda. Ha ha ha!
bom. Quem quer se divertir? Eita porra, moleque doido. O agressivão maluco também. De novo, quer dizer. No próximo turno eu ganhei se ele não matar nenhum desses aqui, né? Ok. Vou queimar uma carta, mas eu quero que se foda. Eu vou usar isso aqui de novo. Ele pensou de... que nem eu. Claro, né? Vamos usar nosso presente. Porra, aqui é uma carta muito boa. Nem a neve, nem a chuva, nem a bruxa. Vou dar muita condição a ele se eu voltar esse spamão. Eu quero receber presentes. Estou pensando. A escuridão cresce. Bosta. Deixa eu receber presentes, né? Nossa, tenho 10 cards na mão, mas meu Mal'Ganis aqui vai me favorecer. Eu não gosto desse lugar. Vou queimar uma carta, mas eu quero que se foda, meu irmão. Vou gastar minhas cartas aqui. Recebi muito presente. É, o bruxo leva vantagem. Meu Deus. Sério? Olha a desgraça que ele descobre, velho. Não ganha de mim, não. Eu só quero me divertir aqui. Minha mão está cheia demais.
Olha a desgraça que eu descubro. Irmão. Quero descobrir um demônio poderoso, pode ser? Uma limpeza de campo agora. Você devia ter matado, né? Devia ter matado pelo menos um desses. Pelo menos. Eu não me aguento com isso. Eita porra! Eles servirão a mim agora. Que porra será que ele tem? Se não, no décimo turno eu faço isso aqui, né? Acho que nem vai dar. Vem comigo. Só tenho essa desgraça de demônio, velho. Você é maluco, é? Caralho, viado. Tem que botar essa porra aqui, velho. Tudo isso aí é demônio, né? Demônio ruim. Bom. Você acha que presente dá em árvore? Eu não tô ligado nisso aí não. Não tenho cura nenhuma, né? Tem que jogar isso aqui de qualquer forma. Provocar. Me dê aí uma ametista, velho. Eu tô precisando. Tô precisando muito de uma ametista. Tem que fazer com isso aqui. Caralho, 200 sifão da arma, velho.
Caralho, viado. Duzentos sem fã da alma. Tá. 200 sem fã da alma. Puta que pariu, velho. Será que não é sério, não? Vai vir não, né? Vai vir não? Pelo menos vem um Gudan custando 5 aí, né? Gudan custando 5. Ok. A escuridão. Como estamos nos divertindo? Ai, danada. Se tiver silêncio agora, eu vou me fuder. Só que agora tá fora de questão. Que isso? Eu não gosto desse lugar. Que sorte, que sorte, sorte, muita sorte. Oi, ele quer ganhar desse jeito, né? Os caras só querem ganhar, eu só quero uma partida longa. Não vou colocar ametista aqui não, quero receber uma ametista de descoberta. Agora minhas cartas não querem vir mais. Só vou ganhar presente no turno 6 agora. Segredo que é me fuder, né? Não! Opa! Vamos ver todo mundo nessa porra mesmo?
Ainda bem que foi isso. Tiro de tocaia, né? É. De boa, de boa. Que maravilha. Agora eu tô gostando. Sabendo tanto presente assim. Quer ser agressivo. Meu Deus, meu amigo. Meu amigo. Importa, né, que eu vou usar isso aqui. Adoro esse presente. Vamos jogar mais. Mais, que venha mais. Essa taverna tem que ter todo ano. Dá vontade de ficar jogando aqui a tarde toda. É só bruxo que tem. Ok. Ah, isso aqui não vai valer de nada, né? Se eu jogasse no dele, já que ele é bruxo. Porra, ele tem essa porra, velho. Eu desisto. Eu que queria receber os presentes. Aí ele recebe e eu não recebo. Pensei que a merda seria 0/8. Foi você que pediu. Isso aqui veio bom, isso aqui nem tanto. Essas duas merdas aqui nem tanto. Pode vir uma porra mais cara, né? Então deixar uma pelo menos. Vixe. Tá, ok. Vamos ficar recebendo. Claro. Não quero causar muito dano, não. Só quero receber meu presente. Isso é bom no terceiro turno. Sabe o que seria bom também?
Sacerdote. Sacerdote. Remove que é uma beleza. Tcharam, tcharam. Pam pam pam. Que isso, irmão? Nem a neve, nem a chuva, nem a bruxa. Oh, finalmente ele recebeu um presente. Que desgraça. Ixi, que isso, velho. Que trairagem. Que sacanagem essa. Isso aqui é bom. Porra. Mas eu tenho que jogar agora. Estou pensando. Meu Deus. Ué? Que? Que isso, velho? Que isso? Que ordem de maluco foi essa, meu irmão? Meu amigo. Foi sorte. Custo zero também. Eita! Só que foi maravilhoso. Já na live. Quero ganhar, não, quero receber presente. Você vai adorar. Minha nova receita. Porra, aí me fode, né? Não gosto disso, não.
jogo não acaba nunca? Uma hora vai acabar. Sério? Ruim é que eu devolvi essa. Opa, opa. Você acha que presente dá em árvore? Isso aqui custou 5. Claro que eu venci. Isso aqui é maravilhoso, dá vontade de jogar isso aqui o dia todo, né? Mas eu tenho coisa melhor pra fazer. Ó, passamos da 1 hora e 37 de live, foi uma boa live, né? É, mas... eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa minha jogatina aqui na taverna. Esse meu pacote horroroso. Né? Fique ligado, até amanhã. E tchau.